empoderamento feito na igualdade de gênero, no dar prioridade à candidata a presidente da República, Milena Pires. Desigualdade de gênero em Timor-Leste diminui a educação, emprego e influência política, mas se é na fato em desafios botam a tuheta igualdade de gênero e a conjunto medidas será seluc. Candidata a presidente da República, o número sorteio rito, Milena Pires, reconhece, mas que a proporção feita parlamentar há tudo quase por cento há nulo, se cadeira parlamentar, mas precisa esforço liu a tuha menos malnutrição e afeta o sirnelet, a dia tratamento saúde produtivo, aumenta afeta o sirnia literacia, na participação e ensino superior, no assai número feto sira e a força de trabalho ba setor formal. Também, e a nininha candidatura ba presidente da República, período ringrua ruanura singrua, to ringrua ruanura singhito, empoderamento feto nian na igualdade de gênero, no dar prioridade ba ira eleito no dar presidente da República. A nininha candidatura, bele saemos, motivação ida, ba feto malo sira, tu bele continua, participa, ele continua contribui para tomar a decisão na beita e itani railaran dadão ita ia quase 40% feito ia parlamento na be número de acteptebes mas ita precisa aumenta itani feito maluxira e nível hototo chefes da aldeia chefes de suco e governo rasic nema que cari hetanfier no representante da república se continua na fatin promove importância afeta a participação e a vida política na moja e a tomar a decisão. How costuma dizer que a Karik afeta tomar maluxira? Hanoin que é importante para ir a tua afeta ida, ira a estar clara. A tu bele defende de que o tan afeta os direitos, bele assegura que as questões ne be sobre o afeta, ne são violência baseada em gênero, violência doméstica, a violação ao Ioing, se a cara que está a presidente da República ida na be se defende ida ne se sai consciência toma barra Timor-Leste em termos de violência roto na be feto ira então feto tem que votar ba feto feto vota ba feto a tua segura que está feto niliamos bele rona e aitara clara. Candidata independente ao número sorteio hito ne promete, banhira eleito no der presidente da república, se representa lian laik sira, liliu ema vulnerável, no marginalizado, ato sira belak bitan, hode participa e a processo de democratização rai idanenian. Aniceto leite, elugaio, ziamen.